Olá, olá, tudo bem com você? Nesse vídeo nós vamos falar sobre três técnicas de copy. Três técnicas que vão te ajudar a atrair mais clientes e, claro, vender mais, aumentar as suas conversões. Eu sou o Fábio Aleixo, especialista em marketing e atração de clientes, e se você se interessa por esse assunto, eu te convido a assistir esse vídeo. Antes de tudo, para a gente falar de copy, a gente tem que entender o que é copy. Copy nada mais é que uma técnica de escrita voltada para venda. É uma técnica de escrita altamente persuasiva, focada no objetivo que é vender. Mas claro, há suas exceções. Tem momentos que a copy é usada para captação de lead. E a captação de lead é uma etapa para venda, então ainda assim ela é focada na venda. A copy, por muito tempo, foi chamada de carta de vendas. Algumas pessoas ainda chamam assim hoje em dia. Por quê? Isso não é algo novo, uma moda que surgiu com a internet. A copy existe há muitos e muitos anos. Diversas empresas e marcas enviavam de fato carta para os seus potenciais consumidores, para os seus potenciais clientes. Eram cartas com textos muitas vezes bem longos para levar aquela pessoa a tomar uma decisão de compra. Então daí vem esse nome carta de vendas. Agora que você já entendeu o que é copy, vamos falar aqui dessas três técnicas sobre a copy aplicada no marketing digital. A primeira delas é o storytelling. O storytelling nada mais é do que uma técnica de contar histórias. Sabe aquele seu amigo que quando vocês estão no bar, todo mundo vira e dá atenção para ele? Porque ele tem histórias muito divertidas, porque ele é engraçado, porque ele é curioso. Esse seu amigo, ele é um mestre em storytelling. Ele é um talento nato. Mas existem sim habilidades que você pode desenvolver para aprender a contar uma história. Para você ter uma noção disso, muitos filmes que você já viu seguem a mesma estrutura de narrativa. Por exemplo, uma das mais usadas é a trajetória do herói. O herói, de repente, descobre uma habilidade. Ou ele descobre um conhecimento pouco acessível. Só ele tem acesso. Por um período, ele reluta. Ele não quer aquela habilidade, ele não quer aquele conhecimento, ele não se sente capaz. Mas de repente as situações obrigam ele a usar aquela habilidade. E ele encontra um ancião, um mentor. Esse mentor ajuda ele a se desenvolver, ajuda ele a ativar suas habilidades no maior potencial possível. Mas em algum momento dessa história, esse ancião morre. Essa morte vira um momento de ruptura na história desse herói. E de repente, as suas habilidades, como no passe de mágica, chegam num patamar muito superior. Quantas histórias você já ouviu nessa estrutura? Matrix, Karate Kid, Homem-Aranha, são várias histórias que seguem essa mesma estrutura. Você tem o herói atrapalhado, que é aquele herói que sempre faz alguma besteira, mas no final dá tudo certo, como Chapolin, Kung Fu Panda. Existem diversas histórias que seguem a mesma estrutura. Vamos lá, outro exemplo. O inimigo público comum. Ele é muito usado na política, quando eles falam sobre eles. Eles são os nossos inimigos, eles não querem que a gente consiga, eles não querem, eles querem nos impedir. Quem são eles? Muitas vezes, se você parar e se perguntar quem são eles, você não vai conseguir dar um nome, porque eles se tornam o inimigo público comum. É construído, essa narrativa é construída. Até mesmo para vendas, o inimigo público comum é usado. Quando o filtro solar é lançado dizendo que ele te protege dos raios UV, os raios UV acabam se tornando o inimigo público comum. Porque agora tem protetor solar, viseira, óculos escuro, maquiagem, tem diversas coisas que vão te proteger desse grande inimigo que são os raios UV. No primeiro exemplo que eu dei, é o inimigo em parte inexistente. Do segundo, é um inimigo existente muito factível. Existem diversos outros exemplos, alguns criados, outros potencializados, mas claro, a figura do inimigo público comum é muito usado. Outra narrativa muito comum é a narrativa dos somos parecidos. É uma narrativa construída para criar uma conexão entre você, entre quem está assistindo, entre o potencial cliente e o produto, ou a marca, ou a pessoa, ou o político. Essa técnica dos somos parecidos usa o tempo todo de artifícios para que você se veja naquela figura que está sendo transmitida. Eu tenho certeza que você já está vendo aqui o quanto essas
essas técnicas são aplicadas, o quanto você vê elas no seu dia a dia. E eu só falei de três, hein? Só três. Se você quiser que eu fale sobre outras técnicas, sobre outros modelos de narrativa, faz o seguinte, deixe seu comentário aqui embaixo, que se a gente tiver aí uma quantidade legal de comentários, eu trago um vídeo falando só sobre storytelling. Mas isso depende de você, então se você quiser, deixe o comentário aqui embaixo. Agora vamos lá para a nossa segunda técnica de copy aplicada no marketing digital, que é a técnica AIDA. AIDA é simplesmente uma sigla, A-I-D-A. Essa sigla significa atenção, interesse, desejo, ação. A-I-D-A, AIDA. E o que seria isso? O que isso quer dizer? O que essas palavras querem dizer? Elas são uma estrutura para que você consiga criar um texto mais persuasivo. Um texto onde a pessoa vai ler e ter a ação que você deseja. Em geral, a ação de compra. O primeiro tópico é a atenção. Você precisa captar a atenção da pessoa. E como você capta a atenção da pessoa? Com uma boa headline, com uma boa promessa. Você tem que ter uma promessa muito conectada com a persona da sua oferta. E quando a gente fala de persona, é a menor porção do público que você quer atingir. Antigamente era muito falado sobre público-alvo. O público-alvo ele está ligado a dados demográficos como idade, região, sexo, estado civil, mas isso é muito abrangente. Com o tempo, começou-se a trabalhar mais os nichos, que é uma pequena porção de mercado. Por exemplo, mulheres solteiras com filho da classe C. Isso é um nicho. Mas hoje, principalmente com a internet, como nós temos muitos dados, nós conseguimos filtrar muito as pessoas, nós conseguimos alcançar a persona. A persona é quando você cria todo o traço daquela pessoa que você quer atingir. Você não quer mais atingir uma mulher solteira com filho da classe C. Você quer atingir a Adriana. A Adriana, ela tem 33 anos. Ela teve o filho aos 20. Ela, logo que teve o filho, ela se separou e cria o filho sozinha. Ela tem ajuda da mãe. Ela estudou até o ensino médio. Ela trabalha como atendente de telemarketing. Você cria toda uma estrutura, todo um desenho daquela pessoa. Porque quando você falar com a Adriana, você vai ter uma comunicação muito direcionada. Ela vai ler aquele texto falando, caramba, ele tá falando pra mim, ela tá falando pra mim. Caramba, parece que ele conhece a minha vida, ele sabe tudo o que eu tô passando. E quando você fizer uma oferta, essa pessoa não vai ter pra onde ir, porque ela vai ver que aquilo dali foi totalmente projetado para resolver o problema que ela tem. E aí já vem a sua super promessa. A sua super promessa é a promessa de solução da maior dor dessa pessoa, da maior dor da sua persona. Então, quando você entrega uma super promessa forte, você capta a atenção da pessoa. Você traz a atenção dela. E nesse momento, muitas pessoas cometem um erro simples de vender um produto, de vender um serviço. Por exemplo, há alguns dias eu estava preparando uma oferta para oferecer site para algumas empresas. Na verdade, a gente não oferece para a empresa, a gente oferece para o empresário, porque sempre vai ter uma pessoa ali atrás. Contudo, se a gente parar para pensar, será que o que eu vendo é um site? Eu acho que não, porque se a gente pensa, por que que um empresário gostaria de ter um site? Para vender mais. Mas todo empresário ele quer vender mais. Por que que esse empresário que eu quero alcançar, por que que ele quer vender mais? Porque ele quer mais dinheiro. Mas por que que ele quer mais dinheiro? Porque ele quer ter uma vida melhor. Que é uma vida melhor para ele? Nossa, ele está passando muito tempo dentro da loja. Ele quer ter mais tempo para a família. Ele quer ter mais tempo com a esposa, mais tempo com os filhos. Ele quer viajar. Legal, eu peguei o porquê dele. Então a minha super promessa é baseada nisso. Então eu não ofereço site, eu ofereço uma ferramenta que vai gerar negócio para ele 24 horas por dia, mesmo que ele não esteja no escritório. Ele vai ter lucro, ele vai aumentar o faturamento onde quer que ele esteja, e ele ainda vai ter tempo de viajar com a família, de passar um fim de semana com os filhos, ele vai ter tempo de viajar com a esposa ou com o marido. Você consegue entender que quando você tem uma super promessa ligada aos anseios mais íntimos daquela pessoa, você consegue atingir ela mais profundo e fazer uma oferta irresistível? Essa é só a primeira etapa do AIDA, que é a atenção. Agora a gente vai falar sobre o interesse. O interesse é o quê? Legal, você chamou a atenção da Adriana.
Você chamou a atenção daquele empresário que quer ter mais tempo. Agora você precisa prender a atenção dele. Você precisa mostrar que aquilo que você está oferecendo, de fato, pode melhorar a vida dele. Pode trazer os resultados que ele deseja. E aí, quando você está mostrando isso, você já vai entrando na próxima etapa, que é o desejo. E você começa a mostrar para ele que é possível, que outras pessoas já conseguiram, que outras pessoas já estão vivendo o que ele gostaria de viver. Você chamou a atenção, você despertou o interesse e agora você está trabalhando o desejo. Depois que você completou esse pequeno ciclo, agora sim, vem a ação, é a chamada para ação. É o botão de comprar, é o botão de adquirir agora, de assinar, ou às vezes entrar em contato, solicitar um orçamento. Quando você consegue fazer esses quatro pontos, você fecha o AIDA, que é atenção, interesse, desejo e ação. Eu tenho certeza que isso já está borbulhando a sua mente aí. Você já está vendo um horizonte que talvez você ainda não tinha percebido. E se você está com a cabeça assim, faz o seguinte. Deixa o seu like aqui nesse vídeo. Já se inscreve no canal. Ativa o sininho para você ser avisado nos próximos vídeos. Já vai aqui para você ficar perto da gente. Mas ainda não acabou o vídeo não. Fica aí que vem agora a próxima técnica de copy aplicada no marketing. Essa próxima técnica é muito simples. É basicamente perguntas e respostas. Porém, uma dica que eu te dou é o seguinte, não monta um FAQ. Tem momentos que você pode usar FAQ, mas, no geral, evita. Por quê? Isso fica um texto maçante, alguma coisa chata, a pessoa não se interessa. Você cria um texto que, dentro dele, você já vai responder essas perguntas. E perguntas a gente pode ver também como objeção. Então você não vai só responder perguntas, você vai quebrar objeções. E agora vem a grande dica, que é você juntar tudo isso que eu te falei. Você contar uma boa história, um bom storytelling, onde você vai envolver a pessoa, você vai mostrar a sua história, criar uma conexão, uma ligação ali com o seu visitante, para transformar em lead, em cliente. Você criar toda essa estrutura dentro do AIDA, atenção, interesse, desejo, ação. Ali você já respondendo as perguntas, quebrando as objeções e no final você vindo com a sua oferta, com a sua chamada para ação. Isso pode mudar o seu jogo. Isso que eu estou te falando aqui tem o poder de levar o seu faturamento a um novo patamar. Você vai ter mais tempo para ficar com a sua família, com seus filhos, com a sua esposa, para viajar, para conhecer o mundo. Você vai ter tempo. Olha que legal. Tempo, tempo. Você não tem a crise de tempo e dinheiro. Eu tenho certeza que você já está vendo o potencial de tudo isso que eu estou te falando. Mas não é só isso. Tem muita coisa aí que acontece. Tem muitos assuntos, muitas técnicas. Eu tenho falado de tudo isso aqui no meu canal, mas eu vou um pouquinho mais profundo nas minhas aulas ao vivo. E muitas dessas aulas são gratuitas e você não está assistindo, você está perdendo. Mas Fábio, como eu faço para participar dessas suas aulas? É muito simples. Você vai acessar fabioaleixo.com, lá vai ter um formulário que você vai deixar só o seu e-mail e eu vou te avisar toda vez que eu tiver uma programação de um curso, uma aula, eu vou te avisar tudo por ali. Então faz o seguinte, acessa aí fabioaleixo.com ou acessa o link aqui embaixo na descrição e se inscreve lá que a gente vai poder se falar muitas outras vezes. Vai ser uma honra incrível poder te conhecer.